seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. A TVE está de cara nova. A partir do dia 28 de março, programas mais dinâmicos com novos quadros e mais interatividade. Temas relacionados à saúde e à cidadania também terão mais espaço em nossa programação. Fique ligado, somos todos gaúchos, somos todos TVE. As notícias da nossa cidade e da nossa região você pode ver diariamente no canal aberto e no segunda edição na TVE. Nós da Lagoa TV, junto com outras 20 emissoras de todo o estado, estamos construindo junto com a TVE um novo jornalismo colaborativo, dinâmico e que mostra o Rio Grande de todos. Venha fazer parte dessa parceria você também. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.